Ah, uma espada. Mas o que ela está fazendo aqui? Esta é a espada, sim. A espada mais poderosa do universo. Está gravada nessa pedra, dizendo a mim digno e forte o bastante para retirar. Ah, então é isso. Ok, se for de força que ela precisa, então deixe comigo. Mas que droga! Por que eu não consigo retirar essa espada? Já sei. Acho que eu preciso de mais força. Então, é melhor eu me transformar em Super Saiyajin! Eu sou